Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Como é que vocês estão, minha gente linda? Tudo tranquilo por aí? Hoje eu quero te mostrar esse sobrado lindo, maravilhoso, aqui em Atlântida, bairro Atlântida, na praia de Xangri-Lá. Essa mansão incrível. Tem 390 metros de área construída, composta de 5 suítes, totalmente mobiliada, decorada, mais dependência de empregada, espaço gourmet nos pisos superior com vista para o mar, lareira ecológica, lenha, piscina em concreto com aquecimento solar, meu caro. A casa conta também com espera para placas fotovoltaicas, um terreno de 600 metros quadrados, na praia mais valorizada e charmosa do Rio Grande do Sul, a praia de Atlântida. Uma quadra do mar, o mar está ali, posição solar leste-norte, apesar de hoje o sol está um pouco escondido entre as nuvens aqui, mas esse é o dia que fez o Senhor, alegremos-se com ele e vamos continuar nosso serviço. E eu quero te mostrar essa mansão incrível. Vem comigo! Olha só, gente, detalhe, tá? O terreno ele tem 20 metros aqui por 30, mas essa área aqui, gente, ó, que não foi, não pode ser cercada e nem edificada, porque o terreno é de esquina. Mas essa área aqui pertence a você, esse gramadão aqui é teu, meu cara, é seu, meu cara. Você pode até fazer uma entrada aqui diretamente da praia por aqui, não teria problema, a casa tá à venda, tá averbada, aceita-se financiamento imobiliário. Nós estamos em Atlântida, uma quadra do mar. Deixa eu te mostrar aqui, nós vamos entrar na casa por aqui. Olha só, duas quadras. Na verdade, essa aqui é uma mais uma, a Saba de Atlântida. Ali, gente, o antigo Bali High, que agora é o 20/9, né? Tá ali também, tá, o centrinho de Atlântida tá ali. E do lado de cá, antes de nós entrar na casa, não vamos conseguir ver aqui, mais um quilômetro, nem isso, você já está à divisa com o Capão da Canoa. Região nobre, para quem não gosta de condomínio, para quem gosta de uma casa top, linda, arquitetura moderna, contemporânea, pertinho do mar, fora de condomínio. Essa é a casa para você trazer a família, botar o som aqui, meu cara, assim, ó. E dele, menino da porteira. Gente, eu quero te mostrar essa casa. Olha essa fachada aqui, gente, ó. Toda ela em concreto aparente, madeira, aberturas de PVC, tá? São todas automatizadas. Detalhe, tá, gente? Olha só. A cerca, toda ela com coluna em concreto, meu caro. Isso aqui não é revestimento. Olha o acabamento, olha o detalhe, gente, ó. Olha só. Concreto aparente com vidro. Esses detalhezinhos que você tá vendo aqui das colunas, isso aqui o pedreiro tem que ser, né? O carpinteiro ser muito bom para ficar nesse perfil, nesse padrão. Por isso que o consultor dessa casa aqui é um dos mais renomados do Rio Grande do Sul, na minha opinião, gente. As casas que ele faz é sensacional. O preço dessa casa eu vou deixar sob consulta. Você tiver interesse, ele recebe imóvel aqui na praia, tá bom? E vamos conhecer então a sua mais nova moradia aqui na praia de Xangri-Lá, bairro Atlântida. Olha só, portão em alumínio. Aqui já tem uma arandela, tá, gente, ó, com flash, linda, ela faz um detalhe de risquinho diminuindo assim. Lá tem outra nos portões, aliás, tem garagem fechada, meu cara, essa aqui, para dois carros. Antes de nós entrar, eu quero te mostrar, olha esse pátio aqui, meu cara, olha que patião gigantesco. Olha só essa grama, gente, ó, escutando o barulhinho de pisar na grama, olha que lindo, né? Uma piscina em concreto, ela é aquecida então, tá, gente, com energia solar. A gente tem uma espera para o motor para molhar o pátio aqui, tá, gente? Também,
Olha esse patião lindo, maravilhoso. Demais, né? Além de, por ela ser de esquina, tá, gente? Além do vidro, ela também tem, tá? Esse paisagismo que deixa cá a parte da piscina bem privativa. Você tá no nível mais alto da rua, então você consegue ver e as pessoas não conseguem te ver aqui. Tem uma dificuldade. Esse detalhe aqui, deixa eu te mostrar, gente, ó. Isso daqui, tanto esse coisinha aqui, quanto tem outro lá no canto lá, mais outro aqui. Isso é um sensor de alarme. Por mais que a casa tenha alarme, monitoramento, seja perto aqui da STV, não sei se é da STV ou da polícia, vendo propaganda aí, ó. Por mais que tenha, quando alguém pisa no pátio, ele aciona um infravermelho, um raio daqui e um raio de lá. Pisou no pátio, não vai nem chegar na casa, vai tocar o alarme, então o pessoal já vai ser avisado. Não precisava tudo isso, na verdade não precisa, tá, gente? Aqui em Shangri-La e Atlântida é bem tranquilo quanto a roubo, assalto, isso aqui não tem, tá? Você que vai vir morar, você tá bem pertinho do Supernacional, dá pra ir de a pé, nós estamos falando em 600, 700 metros de a pé, dá pra ir, escola, hospital, farmácia, tudo pertinho, excelente pra morar. O pessoal tá reformando a casa aqui na frente, vai morar, já tem muitos moradores aqui na volta, e é uma região nobre, né, gente? E olha essa fachada linda. Olha que top, gente. Concreto aparente e madeira é a moda do momento, tá? Olha só, aqui então é o portão. Eu entrei por aqui, eu vou encostar aqui, ó. Tem umas dormentes de pedra, ferro aqui, com umas pedrinhas vermelhas. Já tem umas luzinhas aqui, gente, ó, na entrada. Não consegui achar aqui pra mostrar pra vocês, pra ligar. Mas agora vamos conhecer, então, a sua casa aqui em Atlântida, Shangri-La. Seja muito bem-vindo à sua casa aqui na praia de Atlântida, meu caro. Olha que lindo isso aqui, meu caro. Dá vontade de já ir pra lá, olha que lindo. A luz nos chama, né? Não é que a gente vai morrer, né? Mas a gente gosta de coisas luminosas. Deixa eu te mostrar aqui primeiro. Aqui uma cristaleira, tá, gente? Com LED. As diferenciadas, gente, ó. Os keyzinhos aqui, os keypad aqui da tomada. Tem um quadro aqui atrás. A porta, olha o tamanho, gente, ó. Três dedos, olha o tamanho dessa porta, gente, ó. É uma porta pivotante, artesanal, tá, gente? Com puxador de alumínio aqui. Aqui embaixo a gente tem duas venacas para você deixar sua cervejinha, vinhozinho geladinho, top, lindão. Ó, aqui então é a parte de estar, uma lareira a lenha, tá, gente? Aqui a gente tem um Via Láctea escovado. Isso aqui é muito lindo, gente. Olha que detalhe isso aqui, gente. Ó, ele é escovado, ali lareira a lenha. Armários para colocar lá, o televisor já tá aqui, meio que sumiu no meio do granitão bonito, né? E olha esse sofá aqui, gente. Nossa, esse sofá é aquele sofá, tipo, venci na vida, né? Olha, parece que tá voando. Ó, esse é o cantinho do pai, né? Ele senta aqui, estica as pernas para ver filme e dorme em 10 minutos. Ó, mais duas poltronas ali, gente, lindas, maravilhosas também. Aqui a gente já tem, então, a sala de jantar. A gente tem aqui 10 lugares, tá? Só aqui, nesse ambiente, 10. Mais 5 são 15. Mais 5 lá, 20 pessoas só nessa área social aqui. Fora o assador que vai estar lá assando a carne, alguém preparando a comida aqui. Que lindo, gente. Que casa linda, maravilhosa. Olha só, vou abrir aqui para você ter uma sensação de como é fazer uma festa aqui, gente, ó. Olha só, vamos abrir aqui. Olha o barulhinho do mar. Conheci um cliente que ele falou que adora ver o ronco do mar. Ele disse, olha, o mar não dorme, que para roncar tem que dormir, eu acho, né? Olha só, gente, ó. As aberturas são de PVC, tá, gente? O vidro também, ele é fumê, tá? Então, nem se preocupa que eles não vão ver lá da rua. Olha aqui, que área gostosa aqui, gente. Pra você colocar uma rede aqui, ó, e ficar aqui só curtindo o mar. O mar tá ali, meu cara, ó. Ó, ali tá o mar bem pertinho, rapaz, ó, apenas um dedo do mar. E você sai na sua piscina aqui, gente, aqui é um deck molhado, tá, gente, aqui. Lindo, maravilhoso, isso aqui é uma pedra térmica, ela não esquenta, apesar do sol estar bem quente, você pode pisar de pé no chão. Ih, só de pisar na grama, só esse pátio, fazer uma cancha de vôlei aqui, meu cara, é sensacional. Aqui tem um depósito, tá, gente, aqui também, e olha o detalhe, olha só, gente, eu gosto de mostrar os detalhes. Olha só, detalhe da madeira, gente. Isso aqui se faz na concretagem. Se sair uma madeirinha fora aqui, perde a coluna inteira. Então a mão de obra é
espetacular, minimalista nos detalhes, vamos dizer assim. Olha aqui a pedra cachambu aqui, gente, ó. Ó, tá vendo esse detalhezinho, esse risquinho, ó? A água cai no meio e ela vem descendo pro canto aqui também. Lá também, ó, cai no meio e vai descendo pro canto. Piso porcelanato acetinado, um por um, junta seca, tá, gente? Junta seca que é bem pertinho, as emendas, nem parece que é vários pisos. Linda, maravilhosa. Aqui a gente tem uma ilha de quartzo branco. Olha só, grande, espaçosa. Tem mais de 1 metro de largura aqui. Por uns 3,80 metros, 4 metros, tranquilo aqui também. Aqui tem espaço, gente, ó, deixa eu ver uma coisa, ó. É, tem espaço aqui a parte elétrica e eu acho que também tem espaço da chopeira aqui também, tá? Armários aqui também. Aqui é a parte da cozinha. Olha que espaçosa, gente, essa cozinha. Cara, eu tô no meio dela aqui. Tem uns 3 metros da ilha pra parte da pia. A pia aqui, gente, ó, com uma torneira, mano, comando, uma lava-louça já tá prontinha aqui. Churrasqueira. Isso é importante aqui pros gaúchos. Ainda mais pra nós gaúchos, né? A gente tem uma chapa. A gente tem aqui uma grelha. Eita, tá vivo. Os espetinhos, aqueles que tem problemas com carne de segunda, ó. Só carne de primeira, linda churrasqueira. Ó, gente, aqui um granitão. Deixa eu ver uma coisa, ó. Não, aqui imita um Via Láctea, aqui imita. E aqui um quartzo branco. Maravilhoso isso aqui. Aqui a torre quente, micro forno. O exaustor tá aqui. O fogão cooktop também, já instaladinho. Cinco bocas, prontinho. Ó, e a casa não encosta no vizinho. Tem acesso por todos os lados da casa. Eu vou te mostrar. 600 metros de terreno, né, meu cara? É grande. Aqui a gente tem, então, vamos dizer assim, um espaço zen, tá? Você pode fazer um cantinho de leitura, pode colocar mais uma adega para vir, fechar, fazer um laguinho. Bom, tem espaço aqui, foi colocar essas plantinhas. Elas são originais, são vivas, tá, gente? Ó, vão ter que molhar elas aqui. Elas vão estar bonitinhas quando vocês vierem. Não se preocupem. Agora eu quero te mostrar, gente, o lavabo. Olha que lavabo lindo. Diferente, né? Olha essa pedra aqui, gente. Nem sei que pedra é essa aqui. Você sabe? Diz pra mim que pedra é essa aqui. Olha essa torneira. Não pode gastar água, não pode abrir. Só pra ver se tá funcionando. Calma, minha gente. Ó, aqui o revestimento também, gente, ó. Madeira, lindo. Espelhos redondinhos. Olha só. Aqui é a primeira suíte, a suíte térrea. Tem que ter a suíte do vovô, né, gente? Então, uma cama de casal, prontinha, ripada atrás de madeira, guarda-roupa, uma, duas, três portas aqui, mais as gavetas. Aqui a gente tem então a parte do banheiro dessa primeira suíte, que é linda também, tá, gente? Olha essas pedras aqui. Não tá enferrujado, tá, gente? E nem suja, é assim mesmo. Nicho de São Gabriel Preto, abertura para rua, top, né? Agora eu quero te mostrar algo que pouquíssimas casas têm aqui na nossa praia. Uma garagem fechada para dois carros, gente. Portãozão, garagem fechada, dois carros. Cabe mais dois lá fora e mais uns 20 no pátio, se quiser. Garagem fechadinha. Aqui a área de serviço separada da casa, tá, gente? Ó, máquina de lavar tá aqui. Pia, espera pro Junker, na verdade, acho que já tá até aqui. Deixa eu ver uma coisa. Olha só, meu cara, já tá até aqui. Só essa maquininha aqui custa para essa casa em torno de 10 mil reais. Já tá instalado para você. Mais máquina de lavar 12 kg Brastemp. Não tenho a chave aqui, pra gente vai dar a volta. Tem um patiozão aqui atrás. Você pode colocar seus biquíni, calcinha, cueca aqui, tranquilo para secar, que ninguém vai ver. Tranquilo. E olha só que interessante, gente. A casa conta também com uma dependência de empregada aqui, meu cara. Isso aqui dá pra dizer que é a sexta suíte. Olha o tamanho disso aqui, uma cama de casal, meu cara. Olha que lindo isso aqui. Prontinho, só colocar o televisor aqui. Todo rebaixado em gesso também. Olha que banheiro bonito. Lindo, né? Chuveiro a gás. Conta pra mim, vocês gostam de casas perto do mar? Ou na beira do lago, vista para o mar ou vista para o lago, tá feito a enquete. Olha só, onde vocês gostariam de morar? Vista para o lago ou vista para o mar? Vamos subir agora, vocês estão prontos? Estão prontos, crianças? Então tá, então deixa um like, se inscreve no canal, por favor, se inscreve. Agora sim, vamos subir. Vamos lá. A escada, gente, aqui, ela é suspensa também, tá? Ela é na parede, suspensa aqui.
tem esse vidro, parece que ela tá, tem alguma coisa embaixo, mas ela é suspensa. E ela tem esse revestimento de mármore, que eu não sei qual que é esse aqui. Olha, tá brilhando, que lindo. E antes de ir para os dormitórios, eu quero te mostrar uma área sensacional, gente. Olha só. Nós temos o segundo espaço gourmet da casa. Aqui é a lareira ecológica, tá, gente? Ela é a álcool. Olha só, que sofazão lindo aqui, gente, ó. Olha esses quadros aqui, maravilhoso. Ó, vamos fazer o seguinte aqui. Abertura de PVC. Ó, o barulhinho do mar. O mar tá roncando. Ó, sentamos aqui. Baseado em fatos reais, tá? Tapetão, mais duas cervejeiras Venax aqui. Armários, uma ilha. Eu vou te mostrar. Vem comigo. Olha só, esse aqui é um São Gabriel preto escovado. Isso aqui é uma pedra ferro de parede, gente. E esse é o televisor que você vai ver os vídeos do corretor da praia, né? Eu vou até faltar ar agora de tanto que eu tô falando. Ô, Jesus, tô cansado já. Mas vamos lá. Deixa eu abrir aqui pra você. Olha só. Vou te mostrar aqui a sensação que você vai ter, tá? Vou te trazer essa sensação. Ó. Deixa eu voltar desde o começo lá. Vem cá. Tudo aberto, gente. Aqui, isso que eu não abri tudo ali, mas aqui, mais aqui. Que ventinho do mar gostoso que tá passando aqui. Você não consegue sentir, né? Mas sinta o barulho do silêncio. O barulho da brisa do mar, tá? Uma mesinha pra você sentar aqui, ler um livro, jogar uma canasta com seus amigos, uma carta. O mar tá ali, tá, gente? Pena que o pinheiro do vizinho tá um pouco grande. Quando ele podar, você vai ver o mar daqui de dentro. Ó, aqui a gente tem mais um espaço gourmet, churrasqueira, São Gabriel preto escovado aqui. Mais um paredão de pedra ferro preto, gente. Ah, ficou lindo. Não sei se você gosta de detalhes mais escuros. Eu gosto pra caramba. Não precisa dar muita manutenção. Refrigerador tá aqui. Olha o tamanho dessa churrasqueira, meu cara. Cara, ela tem quase 1 metro de altura, hein? Grande. E funda. Dá pra botar até uma paella aí se quiser também. E olha o tamanho desse relógio aqui, gente. Sabe que hora é? É hora de você clicar aí e vir comprar sua casa aqui com o Diego, corretor da praia. Meu caro, o valor dessa casa, sob consulta, entre em contato. Olha só, gente. Lareira a álcool aqui. Agora eu vou fazer aqui um tour pelo terraço. Tem mais esse terraço, cara, e é grande, hein? Olha só, aqui esse terraço, ele acessa a suíte aqui, que eu vou te mostrar depois. Aqui a gente tem então a vista pro pátio. Olha o tamanho desse pátio, gente, maravilhoso. Vista pro mar daqui. Aqui eu tô conseguindo ver o mar. Talvez aqui na televisão, onde você vê, você não vai ver, então eu vou te ajudar. Vamos lá, ó, ali tá as dunas. E ali está o mar, ó, mais perto ainda, ó. Pertinho do mar, tá, gente? Sensacional, nós estamos a uma quadra do mar, ali à beira-mar. Tem um calçadão, uma ciclovia para você caminhar todos os dias. Meu cara, dá para sair correndo, deixar o caniço lá e vir buscar o lanche aqui, que é bem pertinho, não tem problema. Ó, aqui tá a sua piscina aquecida por energia solar. Que terração lindo, gente, ó. Que ventinho top que tá aqui. Botar uma rede aqui, umas cadeiras aqui, uma espreguiçadeira aqui, cara, dormir aqui na área. Ó, todas as ruas aqui, deixa eu te comentar outra coisa. Ali então é o 20/9, é o centrinho de Atlântida, tá? Onde tem o centro gastronômico, forno a lenha, tem as pizzarias, né? As galeterias, não sei se tem mais galeteria, mas tem ali todo o centro gastronômico, é naquela avenida ali. Todas as ruas são de Pavés. Eu vou dizer pra você que Atlântida é a Jurerê do Rio Grande do Sul. Se você conhece Jurerê, então é a Jurerê do Rio Grande do Sul. Aquela nuvem ali são alienígenas. Não, tô brincando. Vamos lá, vamos conhecer mais o imóvel aqui, tá? Vem comigo. Ar-condicionado de 24 mil BTUs também. Já tá pronto aí. Aqui nós temos a primeira suíte. Aqui uma rouparia, gente, ó. Você guardar, então, seus cobertores, edredons. Para quem é novo aqui no canal, já vai se inscrevendo, tá? Deixa eu te comentar. Shangri-La, Rio Grande do Sul, na verdade, é bem distinto às estações. Inverno é bem frio, verão é bem quente, tá?
Hoje nós estamos chegando no outono e está hoje em torno de meio-dia, em torno de 28, agora aqui na praia está em torno de 17, 18 graus. Cara, é invernão, é frio, é Alasca para quem é do Nordeste, mas aqui na praia chega a fazer até 7 graus no inverno, pode ter 7, 5 graus. Enquanto na serra faz, sei lá, menos 1, 2. Bem-vindo à sua suíte então, meu caro. Guarda-roupa três portas, gigante aqui, totalmente espelhado. Cama de casal, cabeceira estofada, ar-condicionado tá aqui prontinho. Aberturas em PVC. Lindas, ó, gente, ó. Isola bem o barulho. Tá vendo o barulhinho do mar? Olha agora, vamos fechar aqui, ó. Acabou o barulhinho do mar. Top, né? Essa suíte aqui, eu acho que é a principal. Você sai na sacada ali e você enxerga o mar, tá bom? Ó, aqui a gente tem, então, o box. E olha que detalhe lindo, gente, essas pedras aqui. Olha, parece 3D. Vendem como pedra 3D, né? O nicho tá ali. Aqui a gente tem, então, uma cuba de porcelana, granito. E olha que legal esse cantinho aqui, gente. Caraca, dá até pra botar um monte de revista, jornalzinho ali pra você fazer M lendo livro, né? Ó, vem cá. Agora eu quero te mostrar, a gente tem mais quatro suítes aqui. Mais três, na verdade, aqui, né? Essa aqui, então, é a segunda suíte aqui de cima. Olha que banheiro diferenciado, gente. É um banheiro diferente do outro. Eu quero te mostrar isso aqui. Vem cá, sou curioso também. Tem que botar a mão, né, gente? Ó, olha só. Legal, né, gente? Parece vidro, tá? Bem diferenciado. Chuveiro a gás, São Gabriel Preto também, chuveiro. A porta, na verdade, a janela, na verdade, sai pra rua ali, diretamente pra rua. Todas as aberturas, aliás, são direto pra rua e não tem parede colada. Aqui a gente tem uma cama de casal, cabeceira toda de MDF, com uns nichos ali, gente, lindo. Guarda-roupa 2, 3, bem parecido com a suíte lá de baixo, essa daqui. Olha só, vamos acessar aqui, gente, vamos abrir aqui. Ó, enquanto tá abrindo aqui. Aqui tem uma sacada que interage com as duas suítes virada pro mar, tá? Você tem, deixa eu abrir aqui, ó. Aqui, o privilégio de ter suítes lá do leste. Olha só, tela mosqueteira. Ó, lá do leste, brisinha do mar, tá, gente, ó. Você pode deitar aqui na cama, ó. Sentado aqui, você pode deitar aqui e ficar só curtindo a brisa do mar. Gente, que casa maravilhosa, que projeto top. Olha só, aqui a gente tem então essa sacada, esse terraço lindo, maravilhoso, gente, ó. Olha, até ele vai pra lá, agora fiquei curioso, vem cá. Ó, ele tem um terracinho aqui que termina aqui, tá? Aqui não é uma área contabilizada, tá, gente? Mas você pode depois, se tiver o habito, ou depois que você comprar, você faz o que quiser, mas depois pode fechar. Ali é tipo uma carabóia da área de serviço, tá, gente, lá. Aqui, pena que não dá pra ver, mas atrás daquele prédio ali, você já enxerga a plataforma de Atlântida. Você que é apaixonado por pesca, que nem eu, você vai curtir pra caramba. Olha só, gente, ó, falar em pesca, tem uns pescadores atravessando a rua lá, ó. Legal, gente, esse é uma figura, esses, é uns quero-quero, não, os Martim Pescador, esses aí, tá, gente? Esse é um pescador mesmo, tá? Não é que nem nós. Olha só, então, gente, aqui, então, é a terceira suíte. Deixa eu te mostrar a quarta suíte. Meu Deus, já tenho 20 minutos de vídeo. Ó, MDF também. Aqui a escada, gente, olha que lindo, ó. Ó, aqui tem mais duas suítes. Então, a gente tem quatro suítes aqui em cima, mais uma lá embaixo, mais a dependência, que é gigante, tá? Aqui, em tom verde nas colchas aqui, né, nas almofadas. Olha só que legal, a abertura dessa aqui tá aqui atrás, gente, ó. Então, foi colocado, foi feito um móvel sob medida aqui, deixou a cortina aqui pra trás. Ó, achei um botão, cara. Ligou o LED aqui. Tava comentando aqui, gente, tá, que tem esse móvel, tem a cortina atrás e a janela tá aqui. Ela abre com um botãozinho, com controle. Até tá aqui, ó. Não vou abrir, mas tá aqui. Quando você vier, você abre, você mesmo. Vai ver que funciona aqui, tá? Espera pro televisor tá aqui, um paredão verde, espelho. Tem uma espera aqui, não tem não. É uma lâmpadazinha de croica ali já na frente do espelho. Olha que lindo, gente, então, esse banheiro, tá, gente? Parece aquele banheiro de capa de revista, né? Verdinho e tal, branco. Olha quantas cores isso aqui, meu cara. Olha esse revestimento preto, que lindo, gente. Maravilhoso. Chuveiro a gás. Até aqui, gente, tem uma vista legal para as árvores ali, né?
Aqui a gente tem um espelho, um vaso, um nicho aqui também. E agora a gente vai conhecer a última suíte dessa mansão incrível. Gente, valor sob consulta, tá? Entre em contato, você vai se apaixonar pelo valor, tá, gente? Essa aqui é a última suíte, deixa eu te mostrar. Aqui então o banheiro dela, tá, gente? Ó, na verdade são 6 suítes, praticamente, 6 suítes. Lindas, maravilhosas, né? Contando que a dependência é uma suíte gigante. Ó, olha que legal isso aqui, gente, também nenhum box é repetido. Lindo, diferenciado mesmo aqui, tá, gente? Aqui então um box de vidro, chuveiro a gás, já tá tudo instaladinho pra você. E olha essa pedra aqui, gente, parece um plástico. Parece um ACM, lindo. Ó, aqui então a gente tem um guarda-roupa 2 portas, totalmente espelhado. Cama de casal, cabeceira estofada. Lindo, hein, gente, esses detalhes maravilhosos. Aqui você acessa o terraço, interage com a suíte do lado. Ó, aqui a gente já... Olha que legal isso aqui, gente, esse lustrezinho. Lindo, né? Cabeceira estofada. Parece pedras MDF. Lindo, maravilhoso. O split já tá ali, hein? Casa sensacional, meu cara. Se você tem interesse, você tem um imóvel aqui na praia, vem ver essa casa que eles tudo receberam o seu imóvel. Tem um link aqui, tá, gente? Que é aqui embaixo na descrição. Você vai acessar diretamente aqui o nosso WhatsApp aqui. Você vai conversar com o corretor e vai marcar e vai vir ver essa casa. E vai vir buscar a chave dessa casa linda, maravilhosa. Gente, muito obrigado por assistir mais um vídeo até o final. De coração, comenta aqui se você assistiu tudo. Eu vou te dar um coraçãozinho de presente. Muito obrigado, gente. Deus abençoe o seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Te dê muita sabedoria, que você ganhe muito dinheiro. E tchau, gente. Até mais. Tchau.